uma operação de segurança preventiva foi realizada pela Polícia Militar na BR-116, trecho próximo aos bairros Turmalina e Planalto, em Governador Valadares. Né? Um dos objetivos da ação policial foi o combate a diversas modalidades criminosas de forma preventiva. A ação contou com o apoio dos militares da 5ª Brave, a Base Regional de Aviação do Estado. O Major Wilson Júnior, ele participou dessa operação e vai contar detalhes. Com ele para falar aí, Bebiano. Essa operação é de cunho preventivo, uma operação das unidades da Polícia Militar em Governador Valadares. E ela tem o objetivo de trazer mais segurança, aproximar a Polícia Militar do cidadão. Nós temos escolhido locais estratégicos ao longo do mês de outubro para realizar esse pouso e mostrar, né, que a Polícia Militar está à disposição do cidadão. O helicóptero já fica na nossa base à disposição, pronto para acionamento. Só que nessa operação a gente coloca ele mais próximo, de maneira visível, para demonstrar para a população a prontidão da Polícia Militar para qualquer situação. Aí, 5ª Brave.